Fala galera, tudo bem com vocês? Vídeo novo no canal e hoje eu estarei ensinando pra vocês, galera, como fazer uma passagem secreta na lareira, pessoal. Olha como que ela tá, né, pessoal? Então aqui, você tá vendo, né, pessoal? Eu aperto esse botão, a lareira apaga e eu entro na minha passagem secreta, pessoal. Agora eu vou pegar, pessoal, vou ensinar pra vocês como fazer, mas antes, pessoal, vou ter que dormir. Vou ter que nanar, pessoal. Eu vou nanar. Aí eu vou colocar e eu já vou pegar o isqueiro aqui na minha mão, pessoal. Então vamos lá dormir. Então, pessoal, então vamos lá começar a ensinar a vocês a fazer, pessoal. Você vai colocar 4 assim, assim. Desse jeito, tá, pessoal? Aqui, ó, pessoal. Tirar isso aqui. Aqui você vai colocar o ejetor. Dentro dele o isqueiro. Atrás dele o repetidor de redstone. Peraí, errei. Peraí. Vem trazendo até se encontrar aqui, pessoal. Entendeu, pessoal? Pra quando você for ligar, ó, você viu que tá feito, pessoal. Aí você vai colocar aqui. Atrás não precisa. Desse jeito. Assim, pessoal. Aí tá pronto nossa passagem secreta, pessoal. Tá pronto aí, ó. Aqui, ó. Só vou colocar aqui, tá? Mas não ligue não. Aí você vai apertar aqui, pessoal. E vai abrir a passagem secreta. Ou dá pra você levar pra cá, que é mais perto. Aí, ó. Pegou. Abriu. Fechou, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Inscreva-se no canal e deixem seu like. Até a próxima. Um forte abraço.